Essa é a Suévelin Queiroz, 26 anos, que foi presa. Já as três menores foram apreendidas, todas suspeitas de participação em um desmanche de motocicleta em uma residência na rua Madre Tereza. Próximo da Avenida José Vieira Caula, bairro Teixeirão, zona leste de Porto Velho. Os policiais militares receberam denúncias anônimas de que no referido endereço havia uma motocicleta roubada sendo desmanchada. A guarnição foi ao local e após realizar a abordagem, dois suspeitos conseguiram empreender fuga pulando o muro dos fundos do imóvel. Já dentro da casa foram encontradas as quatro suspeitas e, na varanda aos fundos, localizados essas peças da motocicleta, juntamente com essa bolsa, contendo inúmeras ferramentas. Diante dos fatos, as suspeitas foram levadas para a central de flagrantes e autuadas no crime de receptação de veículo roubado. As imagens são de Osinaldo Alencar, John Silva, para o plantão de polícia, o retrato da realidade Serretox.